Afonso de Assis, eles vieram de Portugal. Os portugueses, quando vieram para o Brasil, eles trouxeram essa tradição. Um homem com o nome de Boaventura, ele refez o presépio São Francisco de Assis. 30 anos depois, São Francisco de Assis morreu. E essa tradição esparramou-se pela Europa, chegou em Portugal. E os portugueses descobriram o Brasil, aí veio para nós aqui a tradição dos reis magos. E se você for olhar todas as festas populares, em todos os folguedos, a indumentária é importantíssima. Ela é uma máscara, ela é o que te faz despir de você e ser outra pessoa, mas que traz dentro dessa outra pessoa tudo que você realmente deseja.